criatura, que satisfação danada te ver por aqui. Olha, mas nós tá satisfeito demais com a sua visita e você fica à vontade, viu? Você pode dar uma zoiada por aí que nós tá com mais de 130 vídeos aí pra mod você ver. Se acaso você achar pelo menos um que te agrada, nós já tá muito satisfeito. Não repara a simplicidade do nosso canal. E outra coisa que eu quero te falar pra você, não tenha pressa não, fica à vontade. Mas quando você for embora, não sai daqui sem deixar a sua assinatura não. Se inscreve no nosso canal e conta pra todo mundo que você ficou conhecendo o canal do Zé Douradinho, o Caipira do Brasil. Um abração pra você, em té. Naf, naf, neném.